spotlight. There it is. Now we wait. Sarge, you think this Aurora thing's really there? That's what they say. That's what they say. That's what they say. What do you think, McKee? I don't know, Faraday. But I guess you're gonna tell me. See, the way I figured, we get atomic bombs, crowd's got V2s, Japs have gotta have something too. We're here for the scientist. That is it. Hey. Able squad's ready, Sarge. Okay. Start the engine. Take us in. Go, Wyatt! Where the fuck are they headed? Shit! Get down! We're clear. Anyone hit? Able squad didn't make it, Sarge. Shit. All right. It's up to us, then. How come it ain't started yet, Sarge? This at 0600. Right on time. Hope it worked. McKee, if they can take what we're throwing at them now, they can keep the defector. Let's get moving. Fala galera do YouTube, Lauro Gameplay na área, galera. Galera, hoje eu vim aqui trazer pra vocês aqui mais uma gameplay de um jogaço, jogo antigo, mas jogo muito bom. Não sei se tá mostrando com minha câmera não, mas tá dando uns picozinhos aqui, mas tudo certo. Vim trazer pra você aqui um jogo antigo, mas muito bom. Como eu joguei nesse jogo. Zerei muitas vezes esse jogo já. Tá, galera? Esse jogo é um jogo muito bom, antigo, mas é muito bom, cara. Eu não canso de jogar, galera. É, esse jogo aqui é um jogo... É o Battlefield 2. A câmera tá dando uns picozinhos de falhas, alguma coisa. Não sei o que é isso, não. Então, galera, esse jogo aqui... É um Battlefield 2, jogo muito show. Eu tô trazendo esse jogo pra vocês aqui, porque eu de manhã, eu trouxe o... Eu tenho no meu canal GTA. Okay.
Mas eu pude perceber que o jogo GTA, que eu tava vendo no canal, no modo campanha, não tava tendo muito êxito, sabe, galera? Como se o meu público não gosta muito, não tava gostando muito do jogo GTA, mas é jogo de guerra. Então, galera, eu resolvi ter esse jogo aqui, porque esse jogo aqui é um jogo bacana, um jogo que pra mim é um dos melhores jogos que são esses aqui. Então, galera, tirei o fone do ouvido pra não poder eu saber a gravidade, porque o fone ajusta muito meu ouvido e eu consigo gravar o tom da minha voz. Estou gravando pela manhã, né? Acabei de acordar, vou gravar pela manhã, porque foi o único horário que eu achei de poder gravar. Estou aqui com o meu calva preto. Foi a única opção que eu achei, galera, de poder gravar. E tô aqui, galera, com a novidade, né? Que eu tô gravando já com a câmera Logitech C920. Tô gravando minha primeiro game com ela, né? Além de vocês verem a minha voz, tô vendo a minha imagem aí. Esse cara feio que você tá vendo aí. Acordei agora, botei o boné porque eu não pentei meu cabelo, o cabelo tá muito grande, então. Mas galera, vamos lá, o que interessa que é jogar. É esse o foco, é jogar. Esse é o conteúdo, jogar. Vamos lá jogar então. Eu vou trazer jogo diferente, sabe, galera? Cada dia eu vou trazer um jogo diferente. Cada dia eu vou trazer um jogo diferente pra vocês aí. Um jogo diferente pra vocês, entendeu? Eu vou trazer um jogo diferente pra vocês pra poder diferenciar meu canal. Uma hora eu tava jogando corrida, uma hora eu tava jogo de objetivo, outra hora eu tava jogo de ação. Só não vou trazer pra vocês jogo de luta, porque jogo de luta eu não gosto muito de jogo de luta, não. Pô, esse jogo aqui é show, velho. Me amarro nesse jogo, gosto muito. Um jogo antigo, mas muito show, muito bom, mano. Muito bom mesmo. Me amarrei jogando esse jogo. Diria esse jogo já umas várias vezes na época, né? Na época não tinha um PC top, né? Então eu jogava com meu PCzinho fraquinho, com minha dessa. Mas muito show esse jogo, né? E o GTA eu vou deixando, conforme for o crescimento deles no meu canal, eu vou colocando parte deles. Mas fiquei meio desmotivado de fazer o GTA. Não sei se tem muita gameplay do GTA no canal. Fiquei meio desmotivado pra isso. Mas vamos lá, galera. Também não vou trazer, galera, um vídeo muito extenso também não, um vídeo muito grande não, porque na hora que for subir pro YouTube demora pra caramba e todo vídeo vou diminuir as minhas gameplay. Não vou trazer um vídeo muito grande, não, porque é muito extenso, né? Gravando com áudio da. Tô com meu fone aqui, mas tô gravando com áudio da Logitech. Na hora da edição do vídeo eu vou assistir pra poder ver como é que ficou meu áudio. Se é melhor eu gravar com áudio dela ou se é melhor gravar com áudio do meu fone.
Bora. Cara, o gráfico desse jogo, mano. Caraca, mano. Só um boneco. Que isso, cara. Get him out of here. Hang on a second. What the hell was that sound? What's he saying? I don't know. Sorry. If you sold us out. Yaminobuki. The black weapon. It started. We had to get it. Okay. We're going, pal. It's no use. Maybe you didn't understand me. We are getting out of here. Sarge, just cut off our primary. All right. We'll go through the sub pen. It's a goddamn death trap. Yeah, I know. Come on, keep going! Move, move, move! Man, eu acho que eu joguei esse jogo e esse som aí, ó. Ah, dá mó susto, mano. Esse I don't like the sound of that at all. Just keep faz moving. O som de um monstro, de um... Airfield's close. Mantém nessa mata, nessa selva. É muito bacana, galera. É muito show mesmo. O jogo é bacana. Bacana mesmo, bacana. Maneiro. Pô, galera, tô muito feliz com essa conquista dessa webcam em Ghost Tech aí. Vai ser muito bom poder agora eu poder fazer live. Estou esperando agora a minha internet melhorar um pouco quando eu... Agora eu vou ter que... Vou ter que ligar agora pra internet agora. E a companhia vai poder aumentar meus megas. Porque a minha internet tá muito lenta, muito ruim. Eu vou subir essa... Essa gameplay pro canal demora pra caralho, né? Avançar, né? Tem essa mania de avançar, acaba acontecendo isso comigo. Vou jogar na grupo. Não. Ah, galera, sai ali.
Inscreva no canal aí, galera. Ative o sininho para dar um vídeo. Vamos lá. Vamos aqui. Vamos aqui. Cinco pessoas ont été tuées. Diplomatici russi e americani si sono recati oggi a Bruxelles per le... Russia has expressed concern about the system, claiming that future weapon could be used for offensive reasons. Tem algumas partes que pode pular, outras partes não tem como pular. Não. Eu acho que tá pulando. Eu não jogo esse jogo também. Round the back.
scope. Archangel, this is Bravo 2. I got eyes on vehicle and possible HPT subject. Copy that, too. No. No. Oh, shit! You fucking... Archangel, requesting kill on subject ASAP. Sarge? Archangel, he's mobile. Bravo 2 Actual, hold your fire. Hold your fire. I had him! We let that piece of shit go? You ain't got shit on no one unless I say you do. Simmer the fuck down. Your time will come. Archangel, subject is gone. Vehicle is still present. Bravo 2 Actual, the town has been declared hostile. Secure the vehicle. That's a solid copy, Archangel. Out. You heard the man. Galera, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Essa parte dessa gameplay aqui. Já tô já com 20, quase 21 minutos de game. O que acontece? Essa parte aqui é uma parte que vai levar mais ou menos 20 minutos para poder finalizar ela. Eu não quero ficar botando um vídeo muito extenso no YouTube para poder ficar muito grande. Então, galera, eu vou botar por parte, por etapa. Entendeu? Primeira parte, essa aqui vai ser a primeira, segunda, terceira e assim vai sucessivamente, né? Vou botando o vídeo por etapa. Fica um vídeo muito grande também, vídeo de uma hora e pouca. Entendeu? Vai botando o vídeo mais ou menos por etapa aí. Então, galera, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Depois a gente vai dar continuidade a esse game, né? Vou dar continuidade a essa parte aí. Vamos jogar esse modo campanha aí até zerar, né? Vai depender também do como é que vai estar o andamento do canal, se o meu público estiver gostando, né? Se tá legal. Deixa um comentário na descrição desse vídeo, o que vocês acham. Aceito comentário, aceito críticas, aceito... Tudo é melhoria pro canal, entendeu? Tudo é melhoria pro canal. Então, galera, então eu vou deixar a continuação para depois, né? Dessa gameplay para depois aí. Galera, se vocês gostou, se inscreva no meu canal, galera. É muito importante ter vocês no meu canal. Se vocês gostou também, deixa o seu joinha. Deixa o seu like, entendeu? Ajuda aí no crescimento do canal. Ative o sininho para não perder vídeo nenhum. E compartilhe essa gameplay com seus amigos. Com a ajuda de vocês e a ajuda de Deus, a gente chega lá. Eu sempre falo isso, né? Toda minha gravação eu sempre falo isso. Então, galera, ó, já tá começando, já o canal começando a melhorar. Onde não tinha nada, já tá começando a melhorar. Tem o fone, já tem a webcam. Volto agora a melhorar o meu cenário aqui, que meu cenário não tá meio aí na... Eu falei, minha casa não tá em construção. Mas, devagarzinho a gente vai chegando lá. Entendeu, galera? E eu gosto muito de fazer isso, acho bacana, entendeu? Eu sou game já há muito tempo. Eu já vou ter colocado isso já muito bastante mais tempo, né? Subido vídeo pro YouTube, mas... Tudo bem. Com a ajuda de vocês, a gente vai chegando lá. Galera, valeu. Obrigado, espero que vocês tenham gostado aí dessa gameplay. Entendeu? E fico com Deus. Até a próxima gameplay, se Deus quiser. Fui, galera. Valeu.